Então, pessoal, boa noite. A neve parece que hoje ficou parecendo chovendo caspa o dia inteiro, né? Não chove, não molha, não cai neve, não cai, entendeu? Não é granizo, mas como vocês podem ver ali, tem um pouco de neve ainda. Vou tentar cruzar a rua aqui. Normalmente os carros poloneses não param, velho, pra você. Muito difícil. Só pra calar minha boca, não vai parar, quer ver? Não, não para. Tô falando que não para. Você chega no... aqui na... Putz, esqueci o nome agora. Zebra Crossing. Caraca. Na faixa, né? Faixa. Isso. Chega na faixa e mesmo assim eles não param. Eu vou entrar, cara. Parou, entendeu? E... então é isso. É... vamos pra casa. Então tem aqui a neve aqui do lado. Então, tá meio escuro agora, né? Então, complicado agora, pessoal. Nossa, eu admiro essa galera correndo na neve. Meu Deus do céu, cara. Como que esses caras têm coragem de fazer esses Cooper ou essas corridas na neve desse jeito? Os caras são... eles merecem ser saudável, mano. Esses caras merecem. Que é isso, mano? Eu nem com o sol só tenho coragem de sair de casa com um frio, então. Muito menos, mano. Muito menos. Mas é isso aí, galera. Todo incubado aqui. Indo pra casa. E não tá nevando ainda do jeito que deveria. E o inverno já tá quase acabando e nada de inverno. Mas é isso aí, galera. Espero aí que a gente vai se falando. Abraço. Tchau, tchau.